Oi gente, tudo bem? Bem-vindos ao canal Crochê da Gil Você está chegando agora aqui pela primeira vez e ainda não me conhece Então, muito prazer, eu sou a Gilmara o vídeo de hoje é passo a passo, minha gente. Sim, passo a passo do nosso tapetinho soft, que é do joguinho de banheiro soft. Lembram que eu já fiz a resenha dele aqui no canal, já tem aí para vocês ver. Eu falo da medida, do pezinho, né? Mostra ele bem certinho como é que fica no banheiro. Olha o bico que gracinha. Então, minha gente, hoje nós vamos fazer, tá? Esse passo a passo aqui Porém eu preferi estar tá fazendo ele, olha, de uma cor só. Para ficar mais fácil para passar para vocês a explicação, tá bom? Então eu só preferi estar tá usando o mescladinho onde é o ponto baixo, né? Aqui e para finalizar com o biquinho, tá bom? Então, olha, o material que nós vamos precisar é barbante número 6. Eu vou estar tá usando o vermelhinho, vocês podem usar a cor que vocês quiserem, tá? Vou estar tá usando aqui, olha, o meu vermelho mescladinho para estar tá fazendo, né, a, a parte do mesclado. A minha agulha, 3,5 milímetros. E a tesoura para estar tá fazendo os arremates. Então, sem mais delongas, vamos lá. Vou dar início aqui, então, na minha peça, fazendo um cordãozinho com 35 correntinhas. Olha, um, dois, três, quatro, cinco. Fiz o meu cordãozinho com 35 correntinhas. Agora eu vou dar a laçadinha, vou contar a partir desta correntinha aqui: olha, uma, duas, três. Na quarta correntinha eu já entro e faço um ponto alto, e vou seguir aqui fazendo ponto alto para cada correntinha até chegar lá no final do cordãozinho, totalizando 33. Pontos altos, tá minha gente? Então, no cordãozinho, nós vamos ter que ficar com 33 pontos altos, contando já aqui ó, com essa primeiro ponto alto que levantou dessa dessas correntinhas aqui que nós contamos, né? Um, dois, três, e na quarta fizemos um ponto alto, então essa daqui já é o nosso primeiro. Com essa, nós vamos ter que ficar com 33 pontos altos. Completei os meus 33 pontos altos. Agora eu vou dar a laçada, vou voltar aqui, olha, aonde eu fiz o meu último ponto alto e vou colocar mais cinco pontos altos juntos aqui, olha, que vai ser a curvinha do nosso tapete. Um, dois, três. Quatro, e cinco. Olha, então, esses cinco pontos altos juntos vai ser a curva do nosso tapetinho, tá bom, minha gente? Terminamos de fazer aqui os cinco pontos altos juntos. Agora, nós vamos fazer mais um ponto alto junto aqui. Porém, esse ponto alto já vai ser o primeiro da nossa outra lateral do tapete, tá? E aí, é só seguir fazendo ponto alto para cada pontinho de base, totalizando novamente 33 pontos altos, tá? Então, gente, olha, eu estou aqui no meu ponto alto de número 32, já no finalzinho aqui da carreirinha. E agora eu vou fazer aqui o meu ponto alto de número 33, olha. Então, terminamos esta lateral aqui do tapete. Agora, nós temos que fazer aqui dentro cinco pontos altos, que também vai ser a curva desse, tá bom? Então, olha, laçadinha na agulha, vem aqui pra dentro, olha, e coloca mais cinco pontos altos: um, dois, três, quatro. Cinco. Então, tá pronta a outra curvinha do tapete, olha, cinco pontos altos. Agora, nós vamos vir aqui ó, nessa última correntinha que tá meio escondidinha aqui, e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Então, agora vamos subir três correntinhas: uma, duas, três, laçadinha vem aqui no próximo ponto alto. Já faz um ponto alto e vai seguir fazendo, minha gente, pontos altos até chegar lá próxima curvinha. E nós vamos totalizar aqui, então, 33 pontos altos novamente. Então, minha gente, olha, finalizei aqui esta carreirinha com 33 pontos altos e cheguei aqui na minha curvinha, ó. Então, agora aqui eu vou colocar um aumento para cada um desses cinco pontos altos aqui da curva, tá? Ó vem aqui no primeiro pontinho da curva então e coloca dois pontos altos juntos no próximo dois pontos altos juntos que aqui nós vamos aumentar a nossa curvinha né no próximo dois pontos altos juntos no próximo dois pontos altos juntos e aqui no último pontinho da curva, dois pontos altos juntos. Então, se nós tínhamos cinco pontos altos aqui, agora nós temos dez pontos altos. Olha: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Já fizemos o um aumento aqui na nossa curvinha. Então, agora é só seguir fazendo ponto alto nesta lateral aqui do tapetinho. Até chegar lá próximo à outra curvinha onde eu volto para estar tá colocando os aumentos junto com vocês. Tô chegando aqui então na outra curvinha e vou colocar os aumentos aqui também, olha. Então eu venho aqui pro meu primeiro pontinho aqui da curva e coloco dois pontos altos juntos. No próximo pontinho dois pontos altos juntos. No próximo, dois pontos altos juntos. No próximo, dois pontos altos juntos. E aqui no último pontinho da curva, dois pontos altos juntos. E aí eu venho aqui, olha, na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Então aqui nesta curvinha também ficamos com dez pontos altos porque nós fizemos um aumento para cada um dos cinco pontinhos da curva aqui, né? Então minha gente, olha, fechamos aqui com ponto baixíssimo. Já pode estar tá fazendo uma correntinha e cortar aqui porque agora nós vamos passar aquela carreirinha somente com pontos baixos, tá bom? Então eu vou estar tá usando aquele vermelho mescladinho, né? esse daqui que é número seis também, tá? Então minha gente, olha arrematei o fiozinho aqui, né? Então é aqui onde eu arrematei o meu fio vermelho que eu vou estar tá prendendo o meu fio mescladinho para começar a carreirinha de pontos baixos, tá? Marrei aqui o meu meu fio mescladinho, né? Então agora eu vou fazer uma correntinha, vou vir aqui pro meu próximo ponto alto, vou fazer um ponto baixo no próximo um ponto baixo e vou seguir fazendo esta carreira somente de pontos baixos, tá bom, pessoal? Não vai ter aumento, tá? Lá onde é a curvinha, onde nós temos os dois pontos altos juntos, não vamos fazer aumento. Vai ser somente pontos baixos esta nossa carreira aqui, tá? Ó, minha gente, como eu falei para vocês, olha, vim fazendo pontos baixos, né? chegando aqui na curvinha e é aquilo que eu falei, não vai ter aumento, tá? Vai ser somente ponto baixo. Olha, por toda a nossa curva aqui vai ser ponto baixo e na outra lateral do tapetinho também vamos continuar fazendo ponto baixo. Quando chegar lá na outra curvinha, é só continuar fazendo ponto baixo, tá bom? Sem segredo nenhum. Eu vou dar continuidade aqui na minha pecinha e volto para estar tá arrematando o fiozinho junto com vocês. Pronto, já passei aqui a minha carreirinha de ponto baixo por todo o meu tapetinho. Já cheguei aqui no finalzinho, olha, e vou tá vindo aqui na primeira correntinha, né, que nós subimos, e vou prender aqui com um ponto baixíssimo, olha. E aí então já posso fazer uma correntinha e cortar esse fiozinho aqui, porque nós vamos voltar novamente com o barbante vermelho número 6. Daí, ó, é sempre bom a cada carreirinha que nós fizermos colocar ele numa superfície plana, assim, ó, e ir passando a mão, porque daí ele já vai ficando assentadinho. Então, olha, agora com o barbante vermelho, ó, arrematei a minha pecinha aqui, né? Então, eu vou virar aqui o meu tapetinho, vou vir aqui, ó. Tá vendo os aumentos aqui da curvinha? Esse aqui é o meu primeiro aumento, né? Os dois pontos altos juntos que é do, do primeiro ponto alto da curva. Então eu vou seguir aqui nele, vou entrar aqui nesse ponto baixo e vou prender o meu fio vermelho aqui. Então amarrei o meu fiozinho vermelho aqui nesse ponto baixo, né? Seguindo aqui o primeiro aumento da curvinha. E vou subir três, três correntinhas: uma, duas, três laçadinha, vem aqui para o meu próximo pontinho da base, e vou colocar dois pontos altos juntos. Então, agora nós estamos começando a curvinha do nosso tapete, ó, duas correntinhas de separação, não pula nenhum pontinho, vem aqui pro meu próximo, faço um ponto alto, no próximo. Dois pontos altos juntos. Duas correntinhas de separação. Vem aqui nesse próximo pontinho aqui. Tá vendo, minha gente? Não estamos pulando o pontinho de base, ó. Vem pro próximo pontinho, já faz um ponto alto. E no próximo, dois pontos altos juntos. Duas correntinhas. Laçadinha, vem aqui pro meu próximo pontinho da base, prendo um ponto alto. No próximo, dois pontos altos juntos. Ó, um, dois, três, quatro. Nós temos que ter cinco motivinhos aqui na nossa curva. Então, tá faltando mais um. Duas correntinhas. Vem aqui pro meu próximo pontinho, faço um ponto alto. E aqui no último pontinho da curva, coloco dois pontos altos juntos. Então, tá pronto aqui o nosso primeiro motivinho da curva. Agora nós vamos entrar na lateral. É somente uma correntinha, tá? Uma correntinha. Vamos pular o primeiro pontinho aqui da base, vir no próximo ponto e prender com um ponto alto. no próximo um ponto alto. E no próximo um ponto alto. Fizemos então o nosso primeiro bloquinho aqui dessa lateral. Uma correntinha, pula um pontinho da base, vem no próximo um ponto alto. No próximo um ponto alto e no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pula um pontinho da base, Vem no próximo ponto alto, no próximo um ponto alto e no próximo um ponto alto. Então, ó, observem vocês: na nossa curvinha, vai ser sempre do, duas correntinhas separando os bloquinhos, tá? E na lateral, vai ser apenas uma correntinha de separação, tá bom, minha gente? Então, sempre lembrar: quando for na curvinha, nós vamos fazer duas correntinhas de separação. E quando for na lateral, nós vamos fazer uma correntinha apenas. Então, olha, eu vou dar continuidade aqui até o finalzinho para chegar na outra curva. E nós vamos ter que ter um total de oito bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, tá? Então, olha, eu já fiz três bloquinhos. Vou dar continuidade aqui. Chegando na curvinha, eu volto com vocês. Chegando aqui na minha outra curvinha, já fiz uma correntinha de separação. Vou dar a laçada. Pular um pontinho aqui, olha, já cheguei no meu primeiro aumento. Então, eu vou fazer um ponto alto e no ponto seguinte, dois pontos altos juntos. É a mesma coisa que fizemos na primeira curvinha, tá bom, minha gente? Agora, como estamos na curva, vai ser duas correntinhas de separação. Não pula nenhum pontinho da base. Olha, vem aqui no seguinte, já faz um ponto alto. No próximo, dois pontos altos juntos. Duas correntinhas de separação. Vem aqui para o próximo pontinho. Um ponto alto. No próximo, dois pontos altos juntos. Duas correntinhas. Vem aqui para o próximo pontinho. Um ponto alto. No próximo, dois pontos altos juntos. Um, dois. Duas correntinhas. Vem aqui pro pontinho aqui seguinte um ponto alto e no próximo, dois pontos altos juntos. Temos que ficar aqui também com cinco motivinhos. Olha, um, dois, três, quatro, cinco. Já tá feito, então, o outro motivinho da curvinha do tapete. E agora, nós vamos entrar nesta outra lateral, e vai ser a mesma coisa que fizemos aqui. Tá, bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. Então, terminei a minha curvinha. Vou fazer uma correntinha, vou pular um pontinho da base, vim no próximo e já fazer aqui os meus bloquinhos de três pontos altos. Uma correntinha, pula um pontinho da base e faz o bloquinho de três pontos altos. Então, nós vamos seguir fazendo esta repetição. Até o finalzinho do tapete, volto pra gente finalizar esta carreira. Finalizei, então, a primeira voltinha aqui do nosso tapete, tá? Nós vamos contar como se fosse agora a nossa primeira carreira, tá? Então, olha, terminei a primeira carreira, vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui na terceira correntinha aqui desse ponto alto da curva, vou prender com ponto baixíssimo. Agora, vamos dar início à nossa segunda carreira, fazendo três correntinhas. Uma, duas, três, laçadinha, venho aqui pro meu pontinho aqui, ó, faço um ponto alto. E aqui no último, vamos fazer dois pontos altos juntos. Vai ser, então, o aumento dessa segunda carreira, ó, tínhamos três, agora já ficamos com quatro pontos altos aqui na curvinha duas correntinhas de separação. Vem aqui pro meu próximo ponto alto, um ponto alto no próximo, um ponto alto e aqui no último, dois pontos altos juntos. Duas correntinhas de separação, porque nós estamos na curva, né? No próximo ponto alto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto e no último Dois pontos altos juntos. Então, esta vai ser a repetição da curvinha do nosso tapetinho. Olha, minha gente, finalizei aqui a curvinha do tapete. Agora, eu vou entrar na parte lateral. Olha, então, vai ser uma correntinha, vou vir aqui pro meu próximo ponto alto prender um ponto alto, no próximo, um ponto alto e no próximo, um ponto alto. Uma correntinha e vou seguir aqui então fazendo ponto alto para cada ponto de base, completando os meus bloquinhos de três pontos altos, sempre separando eles por uma correntinha. Tá, que agora é a lateral do tapete, então vai ser uma correntinha apenas de separação. Então, olha, eu vou dar continuidade aqui na minha peça, tá? Quando eu chegar lá na outra curva, eu vou repetir o que eu fiz aqui nesta curvinha, porque é um espelho, né, minha gente? Tudo que nós fizemos nesta curva, nós vamos fazer na outra. Tudo que fizermos numa lateral, nós vamos repetir aqui na outra, tá bom? Então, eu vou dar continuidade aqui e volto para finalizar com vocês a nossa segunda carreira. Pronto, minha gente, finalizei aqui a minha segunda carreira, ó. Agora eu vou aqui então fazer uma correntinha de separação, vou vir aqui na minha terceira correntinha e vou fechar com ponto baixíssimo. Aí. Agora vamos dar início então à nossa terceira carreira, fazendo três correntinhas: uma, duas, três. Vem aqui para o meu próximo pontinho aqui, olha, um ponto alto, no próximo, um ponto alto. E aqui no último dois pontos altos juntos. Agora nós estamos de novo na curvinha, né? Tínhamos três na primeira carreira, quatro na segunda carreira, e agora temos cinco aqui na nossa terceira carreirinha. Duas correntinhas de separação. Vem aqui, olha, um ponto alto no próximo, um ponto alto no próximo, um ponto alto, e aqui no último. Dois pontinhos altos juntos, duas correntinhas e vamos seguir fazendo aqui a repetição, né, minha gente? Porque uma repetição não tem, não muda muita coisa. Olha, a cada volta que nós dermos, nós vamos fazer um aumento no último ponto alto aqui, tá bom? E sempre duas correntinhas de separação quando estivermos na curvinha. Terminei aqui a minha curvinha da, da terceira voltinha, ó. Fiz todos os meus motivinhos. Agora eu vou entrar na parte lateral do tapete. Então, eu vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui, olha, pro meu pontinho alto. Vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Não vou fazer correntinha de separação, vou dar a laçada. Vou vir aqui, olha, pro meu intervalo de correntinha, eu vou fazer um ponto alto, e assim, eu vou seguir fazendo ponto alto, minha gente. Essa nossa terceira carreira, ela vai ser aqui na lateral, somente de pontos altos, tá? Não vai ter correntinha de separação. Então nós vamos seguir fazendo aqui, ó, a nossa terceira carreira somente de pontos altos, tá bom? Vamos completar ela aqui. Até o nosso último motivinho somente com pontos altos. Terminou aqui o nosso último bloquinho da lateral. Vamos fazer uma correntinha de separação e fazer nessa curvinha aqui, olha, os nossos aumentos no último ponto alto, que é a mesma coisa que fizemos aqui nesta curvinha, tá? Então, o que fizermos aqui, vamos fazer aqui. E o que fizermos nesta lateral, vamos fazer nesta lateral, tá bom, gente? Então lembrando que a terceira carreira na lateral é somente de pontos altos, não tem correntinha de separação. Então eu vou dar continuidade aqui na minha pecinha e volto com vocês para nós fecharmos esta nossa terceira carreira. Finalizando a nossa terceira carreirinha, ó, tudo que eu fiz aqui deste ladinho eu fiz aqui também, né? Somente com pontos altos, sem correntinha de separação. Agora eu vou então fechar aqui a minha carreirinha, fazendo uma correntinha de separação. Vou vir aqui na minha terceira correntinha, fechar com ponto baixíssimo. Então agora vamos dar início à nossa quarta volta do tapete, a nossa quarta carreirinha. Três correntinhas para iniciar: uma, duas, três. Vamos vir aqui para o meu próximo ponto alto, fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. E aqui no último, dois pontinhos altos juntos, né? Porque agora nós estamos na curvinha, então nós temos que aumentar essa curva. Ó. Então, fiquei com um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos aqui na minha quarta carreira aqui, ó. Então. Duas correntinhas vem aqui para o próximo pontinho aqui da curva: ó, um ponto, alto, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, no próximo, um ponto alto, cheguei aqui no último, então, vou fazer dois pontinhos altos juntos. Então, minha gente, essa aqui vai ser a sequência da nossa quarta carreirinha aqui na curvinha. Terminei a curvinha aqui, né? Colocando o meu aumento no último ponto alto e agora estou chegando novamente na lateral do tapetinho. Então, vou fazer uma correntinha de separação. Vou dar a laçada, vim pro meu próximo ponto alto aqui, ó, fazer um ponto alto, no próximo um ponto alto e aqui no próximo um ponto alto. Agora, aqui, eu vou fazer uma correntinha de separação, vou pular um pontinho da base e vou fazer aqui meu bloquinho de três pontos altos. Então, essa nossa quarta carreira, nós vamos voltar a fazer bloquinho de três pontos altos, separados por uma correntinha, tá, minha gente? E sempre pulando um pontinho aqui da base, ó. Dois, três. Uma correntinha, uma correntinha. Vou pular um pontinho da base, vou vir no próximo fazer o meu bloquinho de três pontos altos. Então, na nossa quarta volta, nós vamos fazer bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, totalizando na lateral oito bloquinhos novamente, tá? Chegou lá na outra curvinha, repete o que fizemos aqui nesta curva. E na lateral, nós vamos fazer o que estamos fazendo aqui, ó. Bloquinhos de três pontos altos, separados por uma correntinha, pulando um pontinho de base, ó. Pula um ponto, vem aqui no próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Então, agora, eu vou explicar uma coisinha para vocês, tá? Deixa eu pegar o outro tapetinho ali. Então, minha gente, olha, nós estamos na quarta voltinha aqui do tapete, que são os bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha, né? Então, nós estamos aqui, ó. Um, dois, três, aqui, nesta voltinha aqui. A quinta carreira também vai ser de bloquinho de dois pontos altos separado por uma correntinha. Na sexta carreira, nós vamos fazer somente ponto alto, sem correntinha de separação, ó. A sétima e a oitava carreira nós vamos fazer bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha e a nona carreira nós vamos fazer pontos altos fechados para dar esse efeito aqui no tapetinho, tá bom? Então a partir de agora eu não vou gravar mais porque senão o vídeo fica muito longo e é repetição, né minha gente? Na curvinha nós vamos continuar colocando um ponto alto aqui para o último ponto alto, né, para fazer o aumento, olha então, quando nós estivermos na nona carreira, nós vamos ficar com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze pontos altos aqui na nossa nona carreirinha, tá bom, pessoal? Então, eu estou na minha quarta carreira, né? Que é aqui ó, de bloquinho de três pontos altos separado por uma correntinha, e vou dar continuidade aqui. Quando eu tiver já na nona carreira, eu volto com vocês, tá? Pra gente cortar o fiozinho e já começar a fazer aqui, olha, essa carreirinha de pontos baixos e fazer o biquinho de acabamento. Olha, então, eu já fiz aqui a minha nona carreira, né? Ó, já terminei aqui até a minha nona carreirinha. Já arrematei lá o fiozinho, ó. Já fechei com ponto baixíssimo, arrematei o meu fiozinho vermelho. Que agora nós vamos voltar novamente com essa corzinha aqui, ó. O vermelho mescladinho, tá? Então, agora... Como eu arrematei o meu fiozinho aqui, eu vou prender o meu fio mescladinho aqui, olha. Então, vou pegar aqui o meu fiozinho mescladinho, vou estar tá amarrando ele aqui. Vocês podem amarrar onde vocês quiserem, tá bom? Porque aqui, gente, também vai ser somente carreirinha de ponto baixo, tá? Amarrei o meu fiozinho aqui, vou colocar a agulha aqui dentro, ó. Vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui no meu próximo ponto alto e já vou aqui fazer a minha sequência de pontos baixos. Olha, por toda aqui a minha parte lateral. Quando chegar na curvinha vou continuar fazendo os pontos baixos, tá? Lá na curvinha, lá onde tem aquele aumento, não vai ter aqui nessa nossa carreirinha de ponto baixo. Vai ser então somente pontos baixos. Ó, gente, já fiz aqui a minha parte lateral com ponto baixo, tô chegando aqui na curvinha, ó. Então, aqui eu vou fazer um ponto baixo nesse intervalo e aqui já vou começar, olha. Fazendo ponto baixo para cada pontinho alto aqui da minha dos motivinhos da minha curva, né? Não vou fazer aumento ali no meu último ponto alto desse motivinho, porque agora não tem mais aumento. Cheguei aqui no meu último pontinho aqui que tem aumento. Não vou fazer aumento, gente, ó. Aí, aqui nesse intervalo que tem duas correntinhas, vou colocar dois pontos baixos, olha. Vou seguir fazendo, então, pontos baixos, tá? No intervalo onde tem duas correntinhas, eu vou fazer dois pontos baixos. E na lateral, onde for o um intervalo de apenas uma correntinha, eu vou fazer um ponto baixo. Então vou dar continuidade aqui na pecinha, volto para fechar aqui junto com vocês essa nossa carreirinha. Chegando aqui no finalzinho, então fiz o meu último pontinho baixo. Agora eu vou vir aqui, ó, onde eu fiz aquela primeira correntinha para fazer o primeiro ponto baixo. Olha, então vou introduzir a minha agulha aqui, vou puxar o barbante, fechar com ponto baixíssimo. Agora já posso fazer mais uma correntinha. E cortar esse barbante aqui, porque eu vou voltar novamente com o barbante vermelho, tá? Minha gente, eu peguei aqui então o barbante vermelho e vou amarrar ele, olha, um pontinho depois aqui da onde eu fechei com ponto baixíssimo, tá vendo? Vou amarrar ele bem aqui, então mas vocês fiquem à vontade para amarrar aí onde vocês quiserem, tá? Amarrei aqui o meu fiozinho vermelho, vou introduzir a minha agulha. E aqui, minha gente, eu vou fazer um leque. Então, eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três. Vou dar a laçada, voltar aqui pra dentro, fazer mais um ponto alto. Então, já ficamos aqui com dois pontos altos, porque as três primeiras correntinhas faz a vez do meu primeiro ponto alto, né? Duas correntinhas, laçadinha, volta aqui pra dentro e vamos colocar aqui mais dois pontos altos. Dois, meu primeiro leque. Então vou fazer aqui três correntinhas: uma, duas, três. Vou voltar aqui para minha base. Vou contar: olha, um, dois, três, quatro. No quinto pontinho de base, eu vou prender com um ponto baixo. Vou fazer novamente três correntinhas: uma, duas, três, laçada. Volto aqui: um dois, três, quatro. No quinto pontinho de base eu já faço o meu leque. Então nós vamos estar pulando quatro pontos da base e no quinto nós vamos entrar fazendo aqui os nossos motivinhos, tá? Olha, fiz o meu primeira parte do leque, duas correntinhas, volta aqui para dentro, faço mais dois pontos altos. Três correntinhas: uma, duas, três. Vem aqui na base do tapete, pula um, dois, três, quatro. No quinto ponto de base, prendo com um ponto baixo. Três correntinhas: uma, duas, três. Vamos dar a laçada, vamos contar aqui: um, dois, três, quatro. No quinto pontinho de base, eu vou fazer um leque. Então na parte lateral do tapete vai ser desta maneira que nós vamos fazer, tá? Leque, três correntinhas, ponto baixo, três correntinhas, leque. Estamos chegando aqui próximo à curvinha já, né? Na curvinha vai mudar um pouquinho. Ó, três correntinhas, uma, duas, três. Da laçada vamos contar, um, dois, três, quatro. No quinto pontinho de base, faço um leque, dois pontos altos, duas correntinhas, novamente dois pontos altos. Ficando então desta forma: olha, três correntinhas, uma, duas, três. Agora nós chegamos na nossa. Curvinha do tapete, né? Então, agora nós vamos, ao invés de estar tá pulando quatro e no quinto ponto de base fazer o um motivinho, nós vamos pular três e no quarto, nós vamos prender, então, o nosso ponto baixo e leque, tá? Olha, um, dois, três, no quarto pontinho, eu vou prender o meu ponto baixo, porque eu estou na curvinha do tapete, tá bom, pessoal? Três correntinhas, uma, duas, Três da laçada vamos pular apenas três: olha, um, dois, três e no quarto pontinho vamos entrar fazendo leque, dois pontos altos, duas correntinhas, e novamente dois pontos altos é desta forma, então, eu vou dar continuidade aqui, volto com vocês. Para nós fecharmos esta carreirinha e fazer aí nosso último, a nossa última carreirinha para finalizar a nossa pecinha. Ó, gente, vim mostrar aqui para vocês que eu já fiz a minha curva e agora eu já entrei na minha parte lateral aqui, ó. Então aqui ainda pulei um, dois, três. No quarto eu fiz o meu ponto baixo. Aí para entrar aqui na minha outra lateral do tapete, eu já pulei quatro, ó. Um, dois, três, quatro. E no quinto eu já fiz o meu leque. Tá bom minha gente? Era só para mostrar para vocês que para sair aqui da minha curvinha eu já deixei quatro pontinhos para trás e no quinto eu já prendi o meu lequezinho aí, tá? Aí vocês vão adaptando aí no de vocês, tá bom? Mas eu vou dar continuidade aqui e quando tiver ali já para fechar eu volto junto com vocês. Ó gente, tô aqui no meu último pontinho baixo, ó. Então agora eu vou fazer três correntinhas, uma, duas, três e vou prender aqui na minha terceira correntinha com ponto baixíssimo, ó. Pode ser que não dê uma contagem exata aqui no final, mas não tem problema, tá? Como eu falei, vocês vão adaptando aí no tapetinho de vocês, mas dá super certo. Terminei aqui então com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha. Corto meu fiozinho porque agora, porque agora é a nossa última carreirinha que vai ser os pontos altos e picô, né? Para tá terminando aqui então o nosso tapetinho. Então eu vou voltar novamente com o barbante de fio mescladinho. Olha, já peguei o meu fio mescladinho, gente. Agora, olha, eu vou tá amarrando o meu fio mescladinho aqui em cima desse último ponto baixo aqui, ó. Arrematamos a carreira aqui, né? Então eu vou prender o meu fio mescladinho aqui, olha. Amarrei o meu fiozinho aqui. Agora eu vou introduzir a agulha aqui dentro e vou subir duas correntinhas. Uma, duas. Vou dar a laçada, vou pular esse primeiro pontinho alto aqui. Vou vir aqui no segundo, ó. Vim no segundo, vou prender um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas. Uma, duas. Vou voltar aqui para dentro dessas duas cordinhas, vou pegar o meu barbante, vou puxar e vou prender aqui fazendo um picozinho, ó. Dá a laçada, entra aqui dentro do intervalinho do leque, faço um ponto alto, duas correntinhas, volto aqui nessas duas cordinhas, busco meu barbante, faço mais um picô dou a laçada, vem aqui para dentro do leque. Mais um ponto alto com picô. Ó. Um ponto alto, uma, duas correntinhas. Vem aqui dentro, olha. Busco o barbante e fecha fazendo um picô. Mais um ponto alto aqui dentro com picô, olha. Um ponto alto, duas correntinhas. Vem aqui dentro das cordinhas, pega o barbante, fecha fazendo um picô. Então, olha, nós temos um, dois, três, quatro pontos altos com picô. Agora eu vou dar a laçada, vou vir aqui dentro deste pontinho alto e vou fazer um ponto alto normal. Ó, então dentro aqui do intervalinho do leque serão três pontos altos, olha. Três pontos altos com picô, né? E o primeiro pontinho também vamos fazer um picô. Somente no último ponto alto é que não vamos fazer picôzinho, tá? Fiz aqui meu último ponto alto, vou fazer então agora duas correntinhas: uma, duas. Vou vir aqui, olha, no meu ponto baixo e vou prender com um ponto baixo. Duas correntinhas: uma, duas, laçadinha. Pula o primeiro pontinho, vem no segundo, faz um ponto alto, duas correntinhas, puxa o barbante, prende fazendo um picô. Vem aqui no intervalinho do leque, vamos fazer um ponto alto, duas correntinhas, volta aqui nessas duas cordinhas, ó, busca o fio, prende com picô. Laçadinha, vem aqui dentro da, do leque, duas correntinhas, entra aqui nas cordinhas, busca o barbante, prende fazendo um picô. Mais um ponto alto aqui dentro do intervalinho do leque, ó. Um ponto alto, uma, duas correntinhas, vem aqui dentro dessas duas cordinhas, busca o barbante, prende fazendo um picô. Laçadinha, vem aqui neste pontinho aqui do leque, prendo com um ponto alto. Ó, a gente, tá ficando desta maneira, então, a, a carreirinha final do nosso tapete. Ó, terminou de fazer aqui os pontos altos no leque, né? Faz duas correntinhas, vem aqui para o ponto baixo, já prende com um ponto baixo. Prendeu com o ponto baixo, faz duas correntinhas. E já começa então fazer aqui os pontos altos de picô, tá? Essa vai ser a nossa sequência da última carreirinha do tapete. Eu vou dar continuidade aqui na minha pecinha. Vocês vão fazendo de vocês. Se ficar dúvidas, né, é só voltar o vídeo, tá bom, gente? Mas é bem facinho, né? Eu tenho certeza que vocês vão fazer aí peças maravilhosas. Eu tenho certeza. Vou dar continuidade aqui, então, volto com vocês para arrematar aqui a nossa pecinha e finalizar o tapetinho soft. Pessoal, já tô chegando aqui no finalzinho, ó, já terminei, né? Vim fazendo os meus é, pontos altos e picô, né? Já tô aqui no meu último motivinho aqui, olha, terminando. Então, agora eu só vou fazer mais um ponto alto aqui nesse ponto alto. Duas correntinhas. Vou vir aqui, olha, onde eu coloquei, onde eu amarrei o meu fiozinho, né? Vou entrar aqui dentro. Vou fazer um ponto baixíssimo. Já posso estar tá fazendo uma correntinha e cortar aqui o nosso fiozinho. Porque terminamos mais uma pecinha. Olha só, gente. Terminamos então o nosso tapetinho soft do joguinho de banheiro. Olha que gracinha que ficou esse vermelho aqui com esse vermelho mescladinho. Eu vou estar tá abrindo na mesa Pra vocês verem melhor, tá bom? E ficou assim então o tapetinho soft do nosso joguinho de banheiro, né minha gente? Já tá aí a primeira pecinha pronta então. E aí gente, olha aquilo que eu já falei para vocês. Eu fiz ele apenas de uma cor para dar pra mim conseguir explicar bem direitinho para vocês. Mas ó no nosso joguinho de banheiro que tem a resenha aqui no canal, eu fiz essas faixinhas aqui, né? Então, o que eu queria deixar para vocês? Usem e abusem da criatividade, que eu sei que vocês fazem peças lindas, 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 né? Também queria estar tá lembrando vocês que a, a medida do tapetinho e o peso em gramas está na abertura desse vídeo, tá bom? Eu já tá saindo para vocês a, o passo a passo da tampa do vaso, tá? Então, para quem ficou comigo até agora, um beijo, minha gratidão, até o próximo vídeo!